Bienvenida y gracias por la entrevista, Solí. Solí Deslandes es una docente que acompaña a esta maestría desde hace ya 7-8 años. Solí es brasilera, es profesora de la Escuela Nacional de Salud Pública de Sergio Arauca, de la Fundación Osvaldo Cruz, de Río de Janeiro, en Brasil. Así que bienvenida y gracias, Solí. La idea es trabajar, como en las otras entrevistas, en la línea de la investigación que tenemos sobre problemas educativos, económicos, políticos y existenciales que dificultan el armado y la presentación de las tesis de posgrados en la Argentina. La primera pregunta que queremos hacerte es, bueno, ¿cómo es la situación en Brasil con respecto ante la cuestión de los alumnos que hacen tesis? ¿Cuántos terminan sus tesis? ¿En qué tiempo la presentan? Es decir, ¿cómo es la relación de los alumnos de posgrado y sus tesis a nivel de maestría? Para a gente começar a pensar e a responder essa questão, a gente tem que falar um pouco de como que as pós-graduações no Brasil são avaliadas. O fato de nós termos uma avaliação periódica faz uma diferença muito grande, porque o tempo de permanência de um aluno no curso é um elemento também da avaliação. Independente de que programa seja, esse é um indicador importante para avaliar qualquer programa de pós-graduação, seja de artes, seja de medicina, seja de engenharia. Então, esse é um tema que é, de uma certa forma, balizado por uma instância reguladora federal. Então, vai variar de curso para curso? Sim. Na saúde coletiva, o tempo médio de o que é considerado um bom desempenho em termos de tempo, é de 24 meses, que é o tempo mínimo, até 26 meses. Esse é considerado um tempo excelente. Então, para você ter um programa muitíssimo bem avaliado no mestrado, na maestria, né, a margem é de 2 meses após o tempo regulamentar. Para um doutorado, a margem é de 4 meses, né, para você ter um programa considerado muito bom, muito bem avaliado. Isso foi muito importante no começo das avaliações dos programas. Hoje, esse quesito já não é mais tão importante, já não pesa mais na avaliação. Isso é interessante porque fala um pouco também da maturidade dos programas. No começo, esse quesito era muito importante porque a maioria dos programas alargava muito os prazos. Então, havia a situação de um aluno que entra, mas não conclui. Isso hoje é muito raro. Claro que tem os desligamentos, geralmente são por motivos pessoais, né? A pessoa desistiu, ou porque teve um problema, ou porque, enfim, desistiu. Esse percentual é muito baixo hoje, não chega a 10%. Né? Então, esse indicador foi sendo preterido na avaliação em relação a outros indicadores. Hoje, não é mais, assim, não se tem uma preocupação tão grande com o tempo. Por quê? Porque a maioria chegou a um patamar de um percentual muito pequeno dos alunos que não terminam. E como são as condições de la cursada, de los posgrados, de la dinâmica? Quantos dias vão todos os dias? Quantas horas? Em geral, nas maestrias, nos mestrados, o primeiro ano é muito intensivo, né? Que é o ano que ele tem que cumprir as disciplinas, as aulas. Porque na saúde coletiva, você tem um número de créditos para pagar, né? Para cumprir créditos acadêmicos. O doutorado também, né? Então, no mestrado, o primeiro ano é um ano muito intensivo, muito presencial. Ele tem que estar lá quase todo dia, porque ele vai ter disciplinas quase todos os dias. Só que ele tem a liberdade, o aluno tem a liberdade de fazer disciplinas em outras instituições. Ele não precisa só fazer naquela instituição de origem.
Então, nós temos, geralmente, um quadro de disciplinas, uma grade de disciplinas, que tem as obrigatórias e as eletivas, optativas. As obrigatórias são o núcleo duro do que aquele programa considera fundamental, essencial, que um aluno tenha, que seja exposto àquele conhecimento. São as obrigatórias. As optativas ou eletivas, as disciplinas, ele pode fazer em outra universidade, em outro programa. E ele leva um certificado dizendo que ele teve um bom desempenho naquele programa. Todavia, essa escolha tem que ser certificada pelo orientador, pelo diretor de teses. Ele não faz, ele não escolhe sozinho. O diretor de teses vem dizer assim: ok, você vai fazer uma disciplina na universidade outra. E aí ele vai e faz. Então ele tem mais flexibilidade de fazer a sua própria grade de horário. Mas geralmente, o primeiro ano, tanto no mestrado quanto no doutorado, ele é muito presencial, quase todo dia. A partir do segundo ano, que é quando, no caso do mestrado, o aluno já qualificou o seu projeto, já defendeu o projeto e já está fazendo trabalho de campo, ele só vai quando ele tem orientação com o seu diretor de tese. Então, o segundo ano, ele quase não vai na instituição, só quando é agendado com o seu orientador de tese. No doutorado é a mesma coisa. E os estudantes têm becas? A maioria. E a dedicação? É possível que continuem trabalhando? Que porcentagem de alunos estudam e trabalham? Oficialmente, em termos oficiais, a pessoa só pode ter a beca se ela não tiver uma atividade de trabalho remunerada. Isso é o oficial. Atualmente, a instituição que oferece as becas flexibilizou as regras. Então, você pode até ter um trabalho, desde que o seu orientador consinta, permita, e que este trabalho esteja diretamente relacionado ao objeto de tese. Isso é em teoria. Na prática, o que acontece? O sujeito, com o crescimento da precarização do trabalho, o sujeito tem, oficialmente, ele não tem emprego nenhum. E ele é candidato à beca e consegue a beca. E faz vários empregos informais, participa de várias, tem várias inserções de trabalho informal. E isso, às vezes, é uma negociação tensa com o orientador de tese. Porque ele tem a beca, mas a beca o valor não é suficiente para um estudante se manter. Principalmente numa cidade cara como o Rio de Janeiro. Então, com aquela beca, ele não se mantém, ele não se sustenta. Então, necessariamente, ele tem que fazer outra coisa. A menos que ele venha de uma família mais, né, rica, etc, etc. Então, isso é um acordo meio implícito de que, ok, você pode trabalhar, desde que isso não atrapalhe o trabalho. É uma negociação tensa. Não é uma negociação tranquila. Y desde el punto de vista de los docentes pueden dedicarse solamente a la docencia, tienen otros trabajos, tienen varios trabajos, son full time. ¿Qué relación hay? ¿Cuántos docentes por cantidad de alumnos? Vou começar pela quantidade de alunos. O máximo que é regulamentado é que um docente tenha no máximo 8 alunos. Se ele tiver mais que 8, o programa é penalizado. Ok? Então, máximo 8 alunos. Se o professor se dedica inteiramente à atividade de docência, vai depender da instituição em que ele está, a instituição dessa pós-graduação. Se for uma universidade, aquele professor se dedica integralmente ao ensino. Se for um instituto de pesquisa, de investigação, ele se dedica secundariamente ao ensino. Ele se dedica majoritariamente à investigação, à pesquisa. Que possibilidade há que um docente de uma universidade nacional, é dizer, federal para o Brasil, pertença a mais de uma universidade?
Depende do contrato de trabalho que ele tenha. É permitido se ele tiver um contrato de trabalho de 20 horas, em tese. Na prática, em sério, na realidade, há muitos professores que têm mais de um vínculo institucional. Muitos. Não sei, nem ninguém saberia dizer quantos, né? Mas há um contrato de trabalho que a gente chama de dedicação exclusiva, 40 horas, então ele só pode ficar naquela instituição. E há o contrato de 20, contrato de 20 horas. Né? Esse é o oficial. Na prática, há professores que têm duplas jornadas. Em Brasil, vos pensás que a formação de grado e posgrado prepara os alunos para a investigação, para a formulação disso? ¿Cuál es tu respuesta? ¿Es positiva? A graduação, acho que não. Acho que não prepara. E que lhe falta? O que falha? O que falta... eu acho que falta mais pesquisa nas universidades. A universidade não é necessariamente um locus de pesquisa. Ainda há um apartado, né? Uma separação entre ensino e pesquisa, infelizmente. As exceções, há exceções, sim, mas ainda são exceções. Né? O governo brasileiro tem investido muito em becas de iniciação científica e isso tem feito uma grande diferença. Né? O que, que é? São becas que são dadas ao professor universitário ou investigador. Enfim, ele tem uma pesquisa, ele tem que cadastrar o projeto de pesquisa dele e tem que dizer o que cada aluno vai fazer. Ele tem que ter o projeto dele e um pequeno projeto para o aluno, né? Definindo os objetivos de investigação do aluno. E aí o aluno recebe uma beca de iniciação científica. E isso tem feito uma diferença positiva muito grande. Então, há, assim, acho que nos últimos 10 anos se melhorou muito esse quadro. Né? Então, hoje, a graduação gradativamente se torna um espaço de pesquisa, por conta desses aportes institucionais. Agora, isso vai depender também da carreira. Né? Então, vamos pensar as carreiras da área de saúde. Né? Medicina. Muito pouco. Enfermagem, né? Agora, assistência social, ciências sociais, serviço social, os trabalhadores sociais têm crescido incrivelmente em termos de pesquisa. Né? As pesquisas da área de medicina têm crescido bastante na área de bancada, pesquisas mais com aportes biológicos, nem tanto para a saúde coletiva. Né? Acho que também há uma diferença muito positiva o fato de agora nós termos graduação em saúde coletiva, o que é uma novidade. Uhum. Né? Então, esses alunos que fazem graduação em saúde coletiva, esses têm uma experiência em pesquisa diferenciada. Na pós-graduação, depende do modelo institucional. Então, aquele modelo em que o aluno é incorporado como mão de obra da pesquisa do diretor de teses, ele vai ter experiência em pesquisa? Sim, vai ter. Mas, talvez, mais limitada ao que lhe é oferecido. Diferente de um aluno de pós-graduação que entra para um grupo de investigação, em que ele pode até se inserir numa pesquisa já pré-existente, mas ele vai ter uma experiência muito mais rica do que com uma relação individual com o seu orientador. Então, eu creio que na pós-graduação, um grande diferencial é se aquele aluno pertence a um grupo de investigação ou não. Eu acho que a grande diferença vai ser essa. Ou se ele está numa relação individualizada com o seu orientador.
Y en tu experiencia, ¿la escritura constituye un problema para los tesistas? ¿Es un problema importante, más o menos? ¿Afecta a muchos tesistas, pocos? Eu acho que afeta a todos. Escrever não é fácil, né? Nem para. Acho que afeta até a nós, como pesquisadores mais maduros. Escrever não é fácil, né? A gente imagina que é fácil. É, a gente diz, a gente mente, dizendo, não. É um exercício desafiador escrever. Né? Acho que vai variar também da origem. É, da área de conhecimento desse aluno. Uma origem médica é diferente de uma origem de ciências sociais, é diferente, enfim. Né? O quanto ele já exercitou antes de chegar à pós-graduação. Acho que é difícil para todos. O que penso, depois de quase 20 anos dando aula, que a diferença é como isso é trabalhado na orientação. Acho que a diferença é se isso é feito de forma gradativa ou não. Se é feito de forma gradativa, o aluno vai ganhando confiança de escrever. Se é feito só ao final do processo, é um desastre. Né? Então, se você vai pactuando a cada ciclo temporal um texto escrito pelo aluno, isso tem um êxito muito diferente do que você querer ver ao final do processo a tese escrita como um todo. Lo que sería bueno que nos cuentes es la importancia que tiene un título de posgrado en Brasil y la significancia económica. Creo que en eso Brasil es muy diferente al resto de lo que pasa en la América Latina y es desconocido. Eu acho que vai depender da onde ele está, onde ele vive. Se for numa região fora do eixo Rio-São Paulo, né, o eixo Rio-São Paulo, essas duas metrópoles, são muito saturadas de programas de pós-graduações. Então, assim, nesses eixos em que há maior saturação de programas, o pós-grado é quase como um pré-requisito. É a partir daí que você vai conseguir obter. É um pré-requisito. Como você não tem um mestrado, um doutorado? Né? Então, claro que agrega valor, mas não é um valor de distinção, é um valor de classificação, é classificatório. Nas regiões em que os programas são mais raros, mais escassos, aí sim, faz uma diferença enorme. Você tem um título de doutorado, por exemplo. Aí você é disputado, você é valorizadíssimo com aquele título. Então, isso tem relevância em todo o país, ter um título. Sim, sim. E no caso personal tuyo, em tu salário universitário, o título de doutor, que porcentaje de salário te incrementa? Antes, era, na nossa carreira, era um plus de 100%. Quando, eu estou falando da instituição que eu participo, antes era 100%. Então, você recebia um ingresso, ele com um doutorado, havia... Então, havia uma escala, especialização, eu não me lembro, acho que era 25%, maestria, o mestrado, 50%, ou 70, havia uma escala. Agora, esse percentual foi convertido num valor fixo. E óbvio que quando você converte para um valor fixo, a inflação acaba com aquele ingresso, né? Ele é corroído, ele passa a valer menos. Mas há um aporte de rendimentos positivo. Estaria representando aproximadamente quanto? Agora estaria representando em torno de 40% para o doutorado. É muito mais do que representa aqui como valor fixo. 40%. Os plazos para a apresentação de tesis que vos comentabas, ¿no? Sempre foram assim estrictos ou se foi imponendo? Não, eles eram muito flexíveis, muito frouxos.
o próprio tempo. Antes o mestrado no Brasil era 4 anos, agora são 2 anos, máximo. O doutorado sempre foram 4 anos. Né? Mas havia, sim, os doutorados eram concluídos em 5 anos, 6 anos. Né? O tempo passou a ser um indicador importante quando os programas passaram a ser avaliados. Coincidiu com uma política de avaliação dos programas. E esses eram um dos critérios importantes. Né? Então, essa avaliação, ela estabelece uma hierarquia, estabelece notas para o programa. Então, você tem um programa nota 7, que é a nota máxima, até um programa nota 3. Abaixo da nota 3, o programa é desclassificado. Né? Então, passou a ser um quesito importante quando os programas passaram a ser avaliados. Não foi uma decisão de uma instituição, foi uma política institucional da pós-graduação brasileira, nacional. Y volvemos sobre un tema que hoy charlábamos en la mañana, el tema de las investigaciones de las ciencias duras y de las ciencias blandas, poniendo dentro de las ciencias duras, por ejemplo, a las cuestiones de la epidemiología más clásica. Hay una idea de que los textos de las ciencias más duras pueden ser más cortos, son más prácticos, más fáciles de hacer, y que los de las ciencias blandas son más extensos, son más difíciles de hacer y que llevan más tiempo. Y este es un dilema que termina simplificando y empobreciendo. ¿Cómo imaginás vos que se puede trabajar esto? ¿Qué opinión tenés sobre estas discusiones? Yo acho que assim, essa concepção dicotômica, né, entre o objetivo e o subjetivo, eu acho que hoje ela no Brasil já não é mais tão presente. Claro que o relato é feito de forma diferente. Né? São culturas acadêmicas diferentes. Né? Agora, não vejo essa predominância. Né? Embora nas ciências sociais não é admissível um texto muito curto. Pela própria natureza, né? Assim. Agora, não quer dizer que um é melhor do que o outro, ou mais bem escrito, ou que leve menos tempo que o outro. A questão de tempo não se traduz no número de páginas escritas. Né? O que me parece que o qualitativo, de fato, as pesquisas de aportes de ciências sociais, ela leva mais tempo na análise do que os aportes de natureza epidemiológica. Isso eu acho que é verdade. Leva mais tempo para se fazer análise. Agora, o reporte, o documento, só indica uma cultura diferente. Porque o tempo é o mesmo para os dois. Você não tem um tempo diferenciado mais curto para um. Então, já há um certo treino do que é possível fazer naquele tempo, seja para um, seja para o outro. Né? E com a tendência dos programas elegerem o formato de artigo para fazer o reporte, isso acaba ficando cada vez mais próximo, né? Mais parecido. Agora, volto a falar, o reporte, né, o relatório, ele é fruto de uma trajetória anterior. Então, assim, o aluno que está num grupo de pesquisa, ele vai ter mais ajuda, ele vai ter com quem conversar, ele vai ser exposto e ele vai poder expor o seu trabalho mais vezes, a mais crítica. Né? Então, ele tenderá a produzir um informe mais maduro. Um pesquisador que está isolado, ele vai ter um trabalho menos exposto à crítica. Né? Entendemos que algumas universidades europeias e também de Brasil aceitam ou oferecem a possibilidade de apresentar
el trabajo, digamos, de graduación, no en el formato clásico de tesis, sino también en formato de artículo. Esto en Brasil se da en forma generalizada en todas las universidades, en algunas. ¿Qué experiencia han obtenido con esto, con este formato? ¿Tiene ventajas? ¿Tiene desventajas? Acho que na graduação isso não é muito comum no Brasil. É mais comum na pós-graduação. Na graduação, geralmente, se faz uma monografia, um texto tradicional. Na pós-graduação, essa é uma tendência, de fato, fazer sobre formato de artigo. E ainda é um modelo em transição. Ainda está se experimentando esse tipo de formato. As bancas não gostam, reclamam bastante. Porque, de uma certa forma, quando você faz um formato de artigo, em alguns programas, se exige que aquele artigo já tenha sido submetido. Alguns programas exigem que ele já tenha sido submetido e aceito. Então, quando a banca vai analisá-lo, não tem muito o que falar. Já foi aceito, já foi submetido. Qual é, de fato, a troca e a capacidade de intervenção da banca? É nenhuma. Então, a grande crítica é qual é o papel da banca nesse... Né? Se a banca é um momento de avaliação, né? Como é que você... Então, essa é uma questão que causa polêmica. Né? Qual o papel que fica, no final das contas, para a banca? Qual é o encadeamento e aprofundamento possível num modelo de reunião de artigos? Né? Porque o artigo é designado, as regras do artigo são designadas por um meio externo, que é a revista. Não é pela instituição de pós-graduação, né? É pela revista. Então, uma revista te dá 8 mil palavras, a outra te dá 3 mil palavras. Em 3 mil palavras, você não tem o mesmo espaço para desenvolver as ideias, para aprofundar, do que num espaço de 8 mil, claro, somos iguais, né? Então, o formato de artigo, aí é uma opinião pessoal. O formato de artigo é interessante? É interessante. Eu mesmo tenho tentado utilizar com alguns alunos. Então, primeiro, é bom para todo aluno? Acho que não. Para determinados alunos, isso implicará em empobrecimento do relato. Para outros objetos e outros alunos, ok, esse perfil é bom. Então, acho que há que ter liberdade do orientador para julgar entre esses dois modelos. Eu acho que isso é fundamental. Não se deve adotar unicamente um ou outro. Acho que tem que ter essa liberdade. Por quê? São objetos diferentes, são pessoas diferentes. Né? Então, tem que ter essa liberdade. A segunda é... como que vai ser elaborado o formato da tese, que a tese não é só o artigo. Que outros elementos devem ser apresentados? Isso varia de instituição para instituição. Tem instituição que você só precisa apresentar o artigo, mais nada. Apresentou 3 artigos e fez a defesa. Isso nos Estados Unidos é comum, mais comum. Né? No Brasil, em geral, as pós-graduações exigem outras partes. Então, o sujeito tem que apresentar, aí vai variando. A introdução, o marco teórico, os artigos e uma conclusão. Em outras instituições, os artigos são considerados apenas o capítulo de resultados. Então, ele tem que apresentar todos os outros elementos de uma tese tradicional, mas os resultados são apresentados sob formato de artigo. Então, isso vai variando bastante. Eu creio que um modelo único do artigo é muito pobre. Só o artigo, mas nada, é muito pobre. E se for o artigo como um informe de investigação? Acompanhado? Sim. Sim. Ou um informe geral de investigação. Né? Somente substituindo o capítulo de resultados. Exato. Porque... mas tem que ter um capítulo de metodologia, tem que ter um capítulo... porque el artículo lo que posibilita es la difusión de la tesis, que la tesis
independientemente con todo el tema de los repositorios, sí, que por lo menos en Argentina empieza a ser, empieza a aparecer una posibilidad que se visualice en las tesis. Pues son las tesis, era literatura oscura, sí, gris, extremadamente cerrada como difusión. Ainda é, né? Considerado. No es una cosa que tenga fácil acceso. Soli, vos venís hace tiempo visitándonos de manera solidaria, colaborando con el desarrollo del posgrado, y si tuvieras que tomarlo esto como representativo de tu experiencia del posgrado en la Argentina y tu experiencia en Brasil, ¿qué harías como elementos distintivos de una experiencia y de la otra? ¿Y cómo ves el proceso de los alumnos y de las discusiones acá dentro de Argentina? Acho que são experiências muito distintas. Por isso, a pergunta é. E a minha experiência aqui é pontual. Sim, totalmente. Sabemos isso sempre. Sazonal. Eu acompanho aqui, mas os alunos na fase de formação, não na fase da defesa ou da pesquisa, da investigação, do trabalho de campo, mas na fase da formação. Eu vejo os alunos aqui muito ávidos pelo conhecimento, valorizam muito o conhecimento, né? E eu tenho uma impressão, é um feeling, isso não é objetivo, não é mensurável, que os alunos têm aquele conhecimento não num aspecto instrumental. Eles estão saboreando aquele conhecimento, eles têm uma... É como se aquela aula fosse lhes agregar pessoalmente, biograficamente, muito. Né? Mas eu não acompanho as outras fases. No Brasil, as disciplinas são vistas de uma maneira mais instrumental. O aluno está ali porque ele tem que cumprir os créditos, mas sobretudo ele está pensando como que aquele conhecimento lhe será útil para a operacionalização do seu trabalho. Né? Então, essa relação entre as disciplinas e o trabalho, ela é mais forte, é mais operacional. Aqui, não sei como é, mas eu tenho a impressão de que aqui não é tão instrumental, é mais o conhecimento, esse aporte, essa exposição, esse conhecimento que é muito valorizado. Né? Outra diferença que eu vejo é na eleição do tema. A impressão que eu tenho é que o aluno daqui, ele leva muito mais tempo para definir o que, que ele vai fazer. Ele fica muito tempo na fase da eleição do tema e não da definição do objeto. O aluno brasileiro, ele é conclamado a fazer isso mais rapidamente. Consequentemente, às vezes, é rápido demais. Né? Mas é mais operacional. Ele tem pouco tempo. Ele entra sabendo que tem pouco tempo. Ele entra sabendo que ele tem tantos meses para apresentar o seu objeto, ele tem mais tantos meses, é mais esquadrinhado o tempo em relação à operacionalização do trabalho. Aqui a ideia que eu tenho é que ele tem mais tempo de amadurecimento. Né? Agora, esse mais tempo de amadurecimento pode levar também a se perder nesse caminho, a mudar muitas vezes de objeto, a desistir do objeto inicial ou a desistir do percurso. Né? A impressão que eu tenho era como se fossem dois ciclos diferentes, o ciclo das disciplinas com uma lógica própria e o ciclo da investigação, e que um não conduz necessariamente, embora, né, não é operacionalização do outro. São momentos e vivências diferentes. Quer dizer, isso é filme, isso é... Não tenho muita... Né? Não tenho experiência desse cotidiano.
Então ele tem mais tempo para amadurecer, mas é tempo demasiado. O que eu tenho que é demasiado o tempo, né? Então ele muda de ideia, ele muda de orientador, ele muda de vida, ele, né, fecha o ciclo das disciplinas, ok, tá bom. Né? E não segue no ciclo da investigação. Né? O aluno brasileiro não, o ciclo da disciplina é para fazer a investigação, é com esta finalidade. É uma finalidade mais instrumental e aqui mais heurística. Né? É. E pelas exigências também. Sim, mas pela o sistema exige mais a tesis em Brasil que acá. É verdade. Quisieras agregar algo que pueda servir? Não, acho que nada mais. Alguma reflexão de cierre? Não, eu acho que. Acho que a diferença do Brasil é ter esse aporte institucional, governamental, federal, que não é só um aporte de recurso, mas é também aporte normativo, também é aporte de uma certa competição também. Histórica. É. Que leva quantos anos? O projeto da pós-graduação em Brasil leva quantos anos? Da primeira pós-graduação, eu acho. Primeira, eu não sei te dizer, na saúde coletiva, a primeira pós-graduação, final dos anos 60, né? Em saúde coletiva. Né? Que é a maestria em medicina social da UFRJ, pela casa de Juan César Garcia. Então, tem uma trajetória longa, né? Mas acho que é essa regência institucional, nacional, comum, ela é importante. Ela é muito importante, né? E temos várias críticas. Sim, né? Pero porque... na América Latina, Brasil ha marcado uma diferença notável com isso. Acho que faz uma diferença. Muito grande. Agora, claro que há produzido também, acabou por produzir alguns equívocos, alguns erros, enfim, né? Mas trouxe... Sí, pero a diferencia de México, no copió mecánicamente el modelo americano. Se aproxima, pero no es una copia mecánica del modelo americano. Cosa que la universidad mexicana en general está mucho más influenciada por el modelo americano. Pero el modelo americano, es verdad, es verdad. Bueno, gracias, Solín. Muchas gracias.